Que merda é essa? Ai, eu não tô me sentindo bem. Tô incorporado. Evoca os detalhes que a alma Nostradamus possui a tua... Demônio! Eu quero sua alma, me dê sua alma! Deus é mais! Sai, Satanás! Eu não vou sair! Eu não saio daqui! Em nome del Padre, e del Filho, e del Whisky Sachet, amém! Sai desse corpo! Você não vai me trombar! Onde estou? Ah,